Em Guanhães, a Defesa Civil continua realizando atendimentos e vistorias nos locais atingidos pelas chuvas na região. Pessoas ficaram desabrigadas, principalmente no distrito de Correntinho, a área mais afetada, né? Segundo informações da pasta, a Assistência Social e a Secretaria Municipal de Saúde já estiveram nos locais realizando levantamentos. As pessoas que tiveram as casas alagadas e não puderam retornar para as residências, ainda que de forma temporária, né, foram realocadas para casas de parentes e amigos. É a tal da solidariedade, né? De acordo com a Defesa Civil, até o momento, nós estamos falando de Goiás e região, há relatos de 3 pessoas desabrigadas e 8 desalojadas em Goiás. Ainda tem o problema das estradas também, né? Fica com difícil acesso. Às vezes fica difícil até o socorro a essas pessoas, né? Vida longa, Goiás. Tamo junto. Beijo no coração do nosso amigo Pedrão, que tá lá na região, né, Pedrão? Ajudando a gente na cobertura aí. Beijo no seu coração.